Já tô gravando. Nossa, mano, olha isso. Olha. Que O, bosta. ga ó, o carro, mano, voando. Bugue, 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 bugue. Ah, Puta que merda. Tipo, tá af. fugindo. É. Mó Harry Potter, mano. Alguém tá com uma varinha aí. Vocês estão com uma varinha? Eu tenho uma canetinha do DS. Que seja. Você tá controlando o carro. 1700 Dark Games 1000. Juntos no bug do Gears of War. Primeira vez que eu vejo um bug desses, mano.